clinical medicine, a New England Journal of Medicine. Infection associated with healthcare is the most common adverse event affecting hospitalized patients. Hand hygiene is the most important preventive measure against these infections, but compliance with this simple procedure among healthcare providers is often below 40%. The skin and mucous membranes of every human being are colonized by various microbial species. When hospitalized, patients gradually shed these microorganisms onto inanimate objects in their immediate surroundings, for example, onto bed linens, gowns, and bedside furniture. Hospitals contain a multitude of environments. Some of these, dubbed patient zones, consist of a patient and his or her immediate surroundings. As a result of contamination by both healthcare workers and patients, other areas of the healthcare setting, such as corridors and public areas, are also colonized with microorganisms, though to a lesser extent than the patient rooms. Cross-transmission of potential pathogens from one environment to another occurs through healthcare workers' hands, and hygiene rating reduces the risk of cross-transmission in the patient's room. Hand hygiene is a procedure to be mastered by every healthcare worker. Hand hygiene is not optional, it is mandatory. It must be used conscientiously to increase patient safety. Today, patients are very aware of the infection risks associated with healthcare and expect you to cleanse your hands as frequently as necessary. This is a sign of competency. Professional patients are very aware of the infection risks associated with healthcare and expect you to cleanse your hands as frequently. Bom dia a todos. É importante mais uma vez. Aqueles que vêm frequentemente à nossa sessão de Grand Round podem estar cansados de assistir esse vídeo, mas ele é fundamental. E não só porque nós estamos passando isso sistematicamente a todas as sessões do hospital, nós, os resultados estão começando a aparecer. Não é só por isso que a comissão de infecção que está trabalhando muito nesse processo e os resultados estão começando a aparecer. Até os médicos estão lavando os resultados. Isso é um belo resultado. Bom, hoje o professor Nazi não está aqui, que é o coordenador, ele que organizou, ele passou a organizar essa sessão, e desde que ele assumiu este posto, as sessões estão sendo muito interessantes, debates progressistas, e hoje ele está viajando, ele foi para um congresso em Paris, com alguns trabalhos, outros diversos. Será que ele está em Paris mesmo? Mas tudo bem. Então, a ideia é assim, eu vou passar a coordenação desse Grand Round para o professor Brunetto, chefe de serviço de Oncologia Pediátrica, e que irá coordenar essa sessão. Então, a ideia é assim, eu vou passar a coordenação desse Grand Round, o professor Brunetto, chefe de serviço de Oncologia Pediátrica. Bom dia, bom dia a todos. Quero inicialmente agradecer ao professor Sérgio e ao professor Nazi por terem nos convidado para fazer a coordenação deste encontro sobre transplante de medula óssea. Professor Sérgio, trata-se de um tema complexo, nós temos uma hora apenas, então nós vamos fazer duas apresentações, uma com a experiência do Serviço de Oncologia Pediátrica, com um tema complexo, e temos uma convidada muito especial, a professora Carmen, que vem de Curitiba. Ela é reconhecida hoje, não só no Brasil, mas internacionalmente, uma autoridade na especialidade, então é um privilégio para nós tê-la aqui hoje, compartilhando desse desafio que é discutir esse tema. Uma autoridade na especialidade. O transplante de medula óssea é uma modalidade terapêutica hoje muito importante. Desde que foi feito o primeiro transplante lá em 1969, pelo professor Donald Thomas, em Seattle, muito se evoluiu. Esse procedimento, que é o transplante mais comum de todos os transplantes, o mais frequente, ele começou inicialmente com a finalidade de tratar anormalidades hematológicas e hoje ele é usado para uma série de outras situações muito específicas, que será com certeza abordado numa apresentação
de hoje. Então, acho que nós vamos fazer essa composição, professora Carla, trazendo essa experiência importante. Depois o Lauro e o Cláudio, que são os coordenadores do programa de transplante aqui no Serviço de Oncologia Pediátrica, vão apresentar a nossa experiência, que iniciou em 1997, o professor Sérgio, com o primeiro transplante autólogo. E hoje evoluiu um programa intenso, incluindo o transplante alogênico não aparentado, transplante do cordão umbilical como fonte de células. O Lauro e o Cláudio viajam seguido ao exterior buscando medula óssea para doadores que não têm doador compatível na família. Então, um programa que se expandiu bastante. E quero agradecer então à IBM pelo apoio da instituição ao longo desses 14 anos que nos permitiram realizar mais de 200 transplantes. Então, professora, tenho o prazer de passar a palavra à senhora. Pelo apoio da instituição ao longo desses 14 anos que nos permitiram realizar mais de 200 transplantes. Eu agradeço novamente ao professor Brunetto, ao doutor Cláudio e ao doutor Lauro pela oportunidade de estar aqui com vocês. Compartilhando dessa minha paixão por essa especialidade tão, tão bonita. E espero, nesses próximos 25 minutos, tentar mostrar para vocês, discutir esses itens rapidamente e convencê-los de como o transplante de células-tronco hematopoéticas se tornou uma modalidade extremamente importante no tratamento de crianças e adultos. Bom, a gente não pode falar do futuro sem falar um pouquinho de história. O que eu queria mostrar para vocês é que desde o primeiro transplante de 1968, nós já começamos aí aqui no Brasil e na América Latina em 1979 com o primeiro transplante realizado num paciente com anemia plástica severa. Isso, na verdade, até 1986, só para vocês terem uma ideia de como que os pacientes assim, eram pouquíssimos sobreviventes relacionados, pelo menos no nosso serviço, em relação ao sucesso desse procedimento. Com o advento da ciclosporina em 1986, que é um imunossupressor muito importante, e com o início do transplante de sangue de cordão umbilical em 1993 e o transplante não aparentado em 1995, nós demos um grande passo em relação à expansão dos transplantes no Brasil. E principalmente no ano de 2000, com a criação do Registro Nacional de Doadores Brasileiros. Atualmente, nós temos em 2011 mais de 70 centros de transplante de células-tronco hematopoéticas no Brasil e mais de 2 milhões de doadores voluntários. Definir transplante é uma coisa muito simples, O que é o procedimento mesmo é uma coisa muito simples. O problema é o que a gente faz antes e como eles ficam depois. Essa que é o quê da questão. Então, ele é um procedimento no qual essas células progenitoras hematopoéticas são infundidas e são capazes, então, de reconstituir a produção de uma medula óssea normal. E aí a gente entra totalmente no que são as células-tronco, o que são as células-tronco hematopoéticas. Lembra que nós não vamos falar aqui das células-tronco embrionárias. A gente vai falar sobre as células-tronco que já estão comissionadas com o desenvolvimento de todo o sistema hematopoético e que vão poder ser encontradas tanto no sangue de cordão umbilical, como na própria medula óssea, como também no sangue periférico. E lembrando sempre que aquilo que você está infundindo vem junto, não apenas com o compartimento hematopoético, que a gente já está acostumado a ver, leucócito, hemoglobina e plaqueta, como também um sistema imunológico e um sistema também considerado um sistema acessório extremamente importante, que é composto principalmente pelas células mesenquimais. Os tipos de transplantes são basicamente dois. Ou você faz um transplante autólogo, que é de você para você, mesmo, você coleta suas células e depois reinfunde, ou você faz um transplante alogênico. No caso do transplante alogênico, que é de outra pessoa, lembra que você vai poder ter um doador dentro da sua família ou um doador fora do âmbito familiar. Isso tudo é visto através, e esse doador é selecionado através dos exames de compatibilidade. E o teu HLA está lá no braço curto do cromossoma 6, onde estão codificados os genes que determinam o locus A, B, C, DR, DQ e DP. Para o sangue de cordão umbilical, a gente geralmente considera só os locos A, B e DR, enquanto que para a medula óssea ou sangue periférico, a gente considera pelo menos os locos A, B, C, DR, geralmente até o DQ e algumas vezes o DP. Como você herda um alelo de cada pai e da mãe, você acaba tendo em torno de 10 a 12 locos para você analisar. Lembrando aí que a gente tem em torno de 25% a 30% de chances de achar um doador dentro da nossa própria família, enquanto que se você é
caucasiano, a sua chance de achar um doador nos bancos internacionais chega até 70%, enquanto se você é de uma minoria étnica, essa chance cai para em torno de 30%, 40%. O transplante autólogo ele é feito, então, como eu falei para vocês. Nós temos um paciente que coleta, faz uma coleta prévia das suas próprias células-tronco, que elas são congeladas e reservadas. O paciente, então, é submetido à quimio, radioterapia, a medula óssea ou a célula-tronco é infundida de novo, e os fatores limitantes são basicamente a toxicidade não hematológica, já que a parte hematológica vai ser recuperada pelas células-tronco que estão sendo infundidas. É um transplante muito tranquilo, sem necessidade de imunossupressão pós-transplante, e cuja taxa de mortalidade para os transplantes convencionais não deve passar aí de 5% geralmente. Já no transplante alogênico, nós temos aí, o doador pode vir tanto do âmbito familiar como do âmbito não aparentado. Você tem as fontes de célula que a gente já comentou. É feita, então, uma quimio e radioterapia preparando esse paciente para poder aceitar que aquele sistema imunológico novo entre dentro dele. A medula óssea é infundida, então, quem vai para o centro cirúrgico é o doador, não é o paciente. E aí é seguido de toda uma profilaxia da imunossupressão, uma imunossupressão muito importante, que é o que causa a maioria das complicações relacionadas ao transplante. É importante vocês lembrarem que tudo que os médicos decidirem fazer aqui, nessa parte, desculpa aqui o pointer, na parte inicial de quimio-rádio, vai ter repercussões para o resto da vida dos pacientes. A coleta de sangue, a coleta de medula óssea é feita com múltiplas aspirações da crista ilíaca póstero superior, numa dose que vai de 10 ml a 20 ml por quilo de peso do seu receptor. A coleta é passada por filtros e depois infundida no paciente. E a coleta de célula-tronco periférica é coletada no banco de sangue mesmo, através da punção de uma veia periférica, após estímulo com fatores de crescimento. Já a coleta do sangue de cordão umbilical, tanto pode ser feita ex-útero como in útero, como a gente chama. Aqui eu estou mostrando para vocês uma coleta ex-útero, onde você examina a placenta, punciona o cordão, através de um gradiente de pressão, o sangue é colocado numa bolsinha acessória e ela é depois criopreservada e congelada para uso futuro. Depois, a medula óssea ou sangue de cordão é infundido no paciente através do catéter venoso central. E aí, a gente tem todas as complicações que possam advir desse teu procedimento, que é um procedimento tão simples, na verdade. Que depende aí do condicionamento, do regime de quimioterapia ou de radioterapia que você utilizou, e de várias complicações precoces que estão geralmente relacionadas à infecção ou à doença veno-oclusiva hepática, e também a doença do enxerto contra-hospedeiro aguda e a doença do enxerto contra-hospedeiro crônica, que pode levar a várias complicações, principalmente o aumento da incidência de neoplasias secundárias e de morte relacionada à infecção. Outras complicações, como complicações pulmonares, oculares, e principalmente nas crianças, as complicações endocrinológicas são muito importantes, porque vão levar a baixa estatura, atraso na puberdade, e essa criança ou esse paciente tem que realmente ser acompanhado por especialistas para o resto da vida. Eu falo para vocês que a doença do enxerto realmente é a coisa que mais limita a qualidade de vida de um paciente. A maioria dos pacientes, quando eles fazem um transplante adequado e não tem essa complicação, eles têm uma qualidade de vida totalmente normal, enquanto que a doença do enxerto contra-hospedeiro leva várias complicações, não só relacionadas à pele, mas complicações pulmonares infecciosas, que tornam aí que o paciente acaba adquirindo uma nova doença e não a doença que ele tinha inicialmente. Bom, quais são as indicações e resultados aí do transplante de células-tronco hematopoéticas no mundo? Eu vou trazer para vocês os resultados do Centro Internacional de Transplante de Medula, Óssea e Sangue Periférico, que é um registro internacional no mundo, porque é um registro que consegue captar informações de vários países. Vocês estão vendo aqui que a indicação, basicamente, dos pacientes adultos são para as plasmocitopatias e para os linfomas. E que o transplante, que está aqui em verdinho, o transplante autólogo, é o mais comum nesses pacientes. A gente vê também um transplante em doença de Hodgkin e outros tipos de câncer. No azul escuro, vocês vão ver os transplantes alogênicos, e aí vocês notam a predominância da indicação na leucemia mieloide aguda. Quando a gente olha os pacientes abaixo de 20 anos,
Continuamos tendo indicações com outros tipos de cânceres, que isso é até uma especialidade que o grupo aqui de Porto Alegre também faz bastante, que são os neuroblastomas e as doenças, aí, os tumores sólidos pediátricos, mas você já começa a ver que tem muito mais azul escuro nesse quadro. Isso significa que para as crianças é muito mais comum que a gente tenha, então, o transplante relacionado às leucemias linfoblásticas agudas, à leucemia mieloblástica aguda, e anemia plástica pela idade e principalmente o crescimento das doenças não malignas, que nós também vamos discutir um pouquinho. E o crescimento do sangue, do transplante de sangue de cordão umbilical, que todo mundo escuta falar tanto na mídia, realmente é um crescimento rápido e progressivo nesses últimos anos. E não só para os pacientes abaixo de 16 anos, que estão aqui na pintados de verde, mas principalmente com o aumento da indicação dos transplantes para os pacientes acima de 16 anos, que com certeza vocês vão pensar que se congela aquela bolsinha pequenininha, como é que aquilo ali vai poder ser capaz de reconstituir a hematopoiese num paciente adulto. Isso acontece basicamente porque nessas situações a gente acaba utilizando dois sangues de cordão umbilical para conseguir atingir o número de células que a gente quer. E por que usar cordão é uma coisa assim tão interessante em algumas situações? Porque ele é rapidamente disponível, não depende de uma pessoa estar lá disposta a doar naquele dia ou naquela hora a sua célula-tronco. Ele tem mais chances da gente achar doadores para as minorias étnicas. Existe a menor necessidade de compatibilidade de HLA. Lembra que quando a gente falou que a gente olha no cordão, é o locus A, B e DR, enquanto que na medula a gente precisa ir atrás de mais outros locus no HLA. Existe realmente uma menor incidência da doença do enxerto, não tem nenhum risco para o doador, é claro, mas o número de células é fixo, então a gente tem uma limitação em relação ao peso do paciente. E existe também, é claro, um risco mínimo, mas existente, de doenças genéticas que possam vir nesse sangue de cordão. Por isso é que quando a gente transplantar as crianças com erros inatos no metabolismo, é sempre importantíssimo fazer a dosagem enzimática do sangue de cordão umbilical para saber se esse paciente não é um portador dessa doença também, se o cordão não é um portador. As causas maiores de morte são realmente relacionadas à doença de base em todos os tipos de transplante que a gente fizer, principalmente se a gente está falando das doenças malignas. Quando a gente olha para os transplantes que envolvem doadores não... são doadores aí alogênicos, então a incidência maior de mortalidade vem logo em seguida, com a doença do enxerto, com o transpedeiro e com as infecções. No transplante autólogo, realmente a maior mortalidade é a reinfusão das próprias células tumorais do paciente, por mais que você tente que isso não aconteça. Os pacientes com anemia plástica severa têm um prognóstico maravilhoso, então esse foi um dos grandes avanços no transplante de células-tronco. Se vocês observarem aqui, os pacientes que têm doadores HLA idênticos, abaixo de 20 anos de idade, têm uma sobrevida próxima de 90%, o que realmente mostra para vocês que se vocês têm um diagnóstico de uma criança ou de um adulto com essa doença, ele deve ser encaminhado o mais rápido possível para um centro de transplante. A mesma coisa se relaciona, então, aos pacientes com leucemias agudas, linfoblásticas ou mieloblásticas, porque isso depende basicamente da época do transplante que o paciente recebe, da fase da doença em que o paciente se encontra. Então, na verdade, o que depende do prognóstico é realmente a sua indicação e a escolha de que aquele paciente não deve estar morrendo para poder fazer um transplante de medula óssea. E aqueles pacientes transplantados em remissão atingem em torno aí de 60% de sobrevida também. Nos transplantes autólogos, a gente tem, principalmente aí na doença de Hodgkin e no mieloma múltiplo, você não consegue atingir um platô, mas é considerado uma quimioterapia de consolidação para resgate da maioria desses pacientes. Quais são, então, as indicações de transplante no Brasil? E vou mostrar logo a seguir os nossos resultados. Nós temos aí muito semelhante, né? Para os pacientes adultos, principalmente as indicações com os linfomas e com as plasmocitopatias, como o mieloma. Também, no Brasil, se faz muito ainda transplante autólogo para leucemia mieloide aguda, porque é mais seguro você transplantar um paciente, muitas vezes, do que deixá-los num setor do hospital, onde você vai ter uma pancitopenia muito prolongada e com maior risco de óbito. Existem também os tumores germinativos, os tumores cerebrais, e, principalmente no nosso meio, é uma indicação muito importante que são as doenças autoimunes, principalmente esclerose múltipla e diabetes mellitus. Já nos transplantes alogênicos, nós também temos aí todas as leucemias, as falências,
medulares, como as aplasias adquiridas e constitucionais. Mas a gente já entra agora num grupo muito importante, que são os erros inatos do metabolismo, que é uma grande especialidade aqui do grupo de Porto Alegre mesmo. As imunodeficiências primárias, que eu vejo aqui meu colega Jobim aqui na plateia também, e as hemoglobinopatias, que é um problema de saúde pública importantíssimo no nosso país e que a gente deve realmente seguir por esse caminho de ajudar as crianças que têm indicação de serem transplantadas com essa doença. Onde é que a gente está agora? Então, com esses 70 centros de transplantes, em torno de 2 mil transplantes por ano que são realizados no Brasil, nós ainda estamos muito aquém do que deveríamos estar em relação a oferecer esse procedimento de maneira adequada para toda a nossa população. Nós já somos o terceiro maior registro de doadores voluntários no mundo, o que é uma beleza, assim, mostrando como que nós conseguimos, quando a gente consegue se organizar, o que, que a gente consegue fazer. E, atualmente, 70% dos doadores que nós encontramos já encontramos nos registros nacionais. Claro, porque nós somos aí geneticamente mais parecidos com essas pessoas que estão doando. O custo de um transplante ainda é muito mal pago pelo Serviço Único de Saúde, pelo Sistema Único de Saúde, e precisa ser melhorado, já que tanto aqui a gente tem tanto a Lúcia como o Cláudio aqui, sabendo que esses transplantes custam geralmente muito mais do que o que é repassado para a gente, muitas vezes causando um déficit importante no hospital. No ano passado, nós fizemos aí em torno de 1.581 transplantes. Vocês veem que existe uma grande proporção ainda do transplante autólogo, que está aqui em vermelho. E já nesse ano, até junho de 2011, nós já transplantamos aí em torno de 320 transplantes alogênicos. São 42 centros, né, que estão reportando. Então, a gente sabe que existem muito mais centros que ainda precisam fazer o reporte para essa... o registro para o Registro Nacional de Transplantes, mas a gente tem uma concentração muito grande na região sul, pouca concentração ainda na região nordeste e apenas um centro de transplante na região centro-oeste. Né? Nós já temos, então, 13 bancos públicos de sangue de cordão umbilical e aproximadamente 10 mil unidades de sangue de cordão umbilical já disponíveis, em torno de 60% desses 10 mil unidades é que são realmente disponíveis para uso imediato. E 50% daqueles transplantes não aparentados realizados no Brasil são feitos através de sangue de cordão umbilical. Não sei se o pessoal lá de cima consegue ver, mas, na verdade, eu queria só mostrar para vocês que de janeiro de 2010 a junho de 2011, São Paulo continua sendo o centro que mais transplanta, principalmente pelo grande número também de transplantes autólogos. Isso é seguido pelo Paraná e, logo atrás, aqui, o Rio Grande do Sul. E, apesar de todas as dificuldades... todos esses centros têm, até mesmo a gente já começa a ver aqui o aumento da incidência aqui do transplante em Pernambuco e no Rio Grande do Norte. Quando a gente vai ver quão que aquele estado consegue transplantar a população, a gente passa a ver que o Paraná, talvez o volume de pacientes comparado só com a população, passa na frente aí dos outros estados, mas isso é seguido rapidamente aí tanto por São Paulo como pelo Rio Grande do Sul, e já um crescimento importante aí de alguns estados do Nordeste, como Pernambuco e até mesmo Natal. Né? Dos nossos 600 leitos, nós temos 22 leitos para a unidade de transplante. Temos um ambulatório dia, 18 médicos que atendem isso, são 10 médicos adultos e 8 pediatras, incluindo 2 intensivistas. Temos 2 vagas de residência em transplante e 8 residentes de hematologia e oncologia. Esses residentes atendem, infelizmente, só a parte adulta. Né? Temos aí 103 enfermeiros, né, 48 com título superior, e na unidade um neurologista pediátrico e mais o acompanhamento, tanto do pneumo como do infecto. Contamos também com toda a equipe multidisciplinar, que torna, melhora muito aí a sobrevida desses pacientes com uma equipe tão boa. Fizemos aí em torno de 2 mil transplantes até agora, de junho de 2010 até julho de 2011, nós realizamos mais 125 transplantes. A maioria dos nossos transplantes são realmente transplantes utilizando medula óssea, mas já tem um crescimento importante, a maior experiência do Brasil em relação a transplante em sangue de cordão umbilical. O crescimento foi muito importante após a inauguração da nossa unidade, com a ampliação dos leitos, a gente tinha em torno de 10 leitos, isso subiu agora para esses 18 a 20 leitos que nós temos, com a taxa de ocupação em torno de 80%. A
A maioria dos nossos transplantes realmente são feitos aí para doenças não malignas, principalmente anemia plástica severa, anemia de Fanconi e outras doenças que são os erros inatos do metabolismo e as imunodeficiências primárias, né? Temos aí desses 962 crianças transplantadas, há mais ou menos a mesma incidência, principalmente com anemia plástica severa, anemia de Fanconi e os erros inatos e as doenças metabólicas e as imunodeficiências congênitas. Na anemia plástica severa, como na anemia de Fanconi, os resultados são semelhantes aos observados na literatura, assim como nas leucemias linfoblásticas agudas e nas leucemias mieloides agudas. O que eu acho muito interessante nesse quadro é mostrar o que, que acontecia até 2003. O que está em azul escuro é a taxa de sobrevida, isso incluindo todas as crianças e adolescentes transplantados. E a mudança que está entre 2004 até 2011, exatamente uma proporção inversa aí disso daí. E só para terminar com vocês, eu queria só passar rapidamente sobre as perspectivas futuras que nós temos. Aqui, junto com o grupo de Porto Alegre, nós temos aí uma das maiores experiências da América Latina no transplante em erros inatos do metabolismo. E esses transplantes são realizados aqui na unidade, junto com o Cláudio, e algumas imunodeficiências na unidade, junto com a Liane também. Nós já tivemos aí, isso é uma coisa muito importante, já que é muito interessante saber que você está transplantando uma doença que não é maligna e como é que isso funciona. Isso funciona de uma maneira muito simples, porque a única maneira que você tem de conseguir colocar uma enzima dentro do cérebro de alguém é conseguindo atravessar a barreira hematoencefálica. Isso só é feito pelas células-tronco, através dos seus monócitos, que conseguem atravessar a barreira, chegam lá como macrófagos, se transformam nas micróglias, e a partir daí, através de uma exocitose, eles liberam a enzima que é captada pela célula doente. Você realmente muda o prognóstico de uma criança que poderia ser totalmente retardada em 5 anos para uma criança que pode ser aí um adulto útil na sociedade e uma pessoa muito feliz, né? No Brasil, nós também temos várias experiências importantes em relação à esclerose múltipla, em relação ao diabetes mellitus insulino-dependente, em relação ao uso de células mesenquimais, que é feito aqui também pela professora Lúcia Sila, uma experiência pequena, mas bem importante em relação às imunodeficiências congênitas, e o grupo aí de Ribeirão Preto, que está levantando muito a bandeira em relação ao transplante nas hemoglobinopatias, né? O que essas células-tronco, vão poder fazer ainda, a gente não sabe, né? Existem vários trabalhos em relação à terapia regenerativa, no tratamento do infarto agudo do miocárdio, na isquemia de membros inferiores, né? E principalmente também um trabalho muito importante que está sendo realizado pela Universidade da Duke com um transplante autólogo de sangue de cordão umbilical, numa tentativa de melhorar, pelo menos, a evolução das crianças com paralisia cerebral e encefalopatia e hipóxia isquêmica, né? E, para terminar, por que será que a gente acha que a procura aumentou tanto? Aumentou porque nós ampliamos muitas indicações de transplante. Tem que tirar da cabeça que transplante só é indicado para leucemia e para doença maligna. Existem várias outras indicações de transplante que são feitas hoje em dia. Aumentou o número de transplante, aumentaram os números de leito, apesar de estarem muito aquém do que nós necessitamos. Houve todo mais de 33 anos de transplante no Brasil, uma curva de aprendizado que fez com que a gente diminuísse a mortalidade relacionada ao procedimento. A gente escolhe melhor o paciente, o doador, o condicionamento. A gente acompanha essas crianças e esses pacientes em longo prazo, e nós sabemos aí de toda a potencialidade das células-tronco em relação ao futuro. Queria agradecer a vocês pela oportunidade de estar aqui, convidar vocês para visitar Curitiba e dizer que esse não é um trabalho que a gente faz sozinho, né? A gente só é a pontinha do iceberg quando vem aqui mostrar a experiência de 33 anos de um serviço e falar para vocês um pouquinho sobre como o transplante é importante no nosso país. Então, agradeço a atenção. A doutora Carmen conseguiu, tinha 25 minutos, fez em 23, com brilhantismo, muito obrigado. Acho que nós deixamos, professor Sérgio, perguntas para o final, né? Seguimos com a apresentação, então, do Lauro e do Cláudio. Inicialmente, agradeço a disponibilidade da doutora Carmen, que tem nos contribuído muito em troca de experiências, assistência dos pacientes. Frequentemente, nós precisamos discutir casos que têm nos permitido, assim, fazer um atendimento, do meu ponto de vista, de excelência. Bom, eu vou comentar algumas as experiências locais
do nosso serviço, as crianças transplantadas pelo Serviço de Oncologia Pediátrica. Depois o Cláudio falará sobre a segunda parte dos transplantes autólogos. Então, o nosso primeiro transplante foi realizado em 97, como já havia falado antes, totalizando até hoje 214 transplantes, envolvendo 206 pacientes, 8 dos quais foram transplantados 2 vezes, e 6 deles estão vivos até o momento. Foram 140 transplantes autólogos e 73 alogênicos, e um transplante feito a partir de medula doada por um irmão gêmeo, singênico. A distribuição do número de transplantes realizados ao longo desse período de tempo ocorreu da maneira como vocês estão vendo aqui, sendo salientados os últimos anos, o que pode-se observar facilmente uma ascensão progressiva do número de pacientes transplantados. A procedência dos pacientes submetidos a transplante pelo nosso serviço, a maioria deles, obviamente, do nosso estado. Aqui apenas alguns dados para ilustrar a idade média dos pacientes, a variação dos pacientes submetidos a transplante alogênico e, nessa coluna, os autólogos. A maioria do sexo masculino, que é o esperado. O tempo médio de internação de cada criança. A mortalidade antes do 100º dia após a infusão das células, considerada o valor aceitável. Aqui uma distribuição gráfica para mostrar que a maioria dos pacientes realmente das crianças são beneficiadas pelo transplante autólogo. Os tipos de doadores de medula óssea, de células nos transplantes alogênicos, a maioria foram obtidos através de doadores aparentados e 21 casos não aparentados. Entre as fontes de célula utilizada, como na maioria dos centros, a medula óssea predomina, seguido por células coletadas a partir do sangue periférico, sangue de cordão, aparentado ou não aparentado. Os diagnósticos dos pacientes submetidos a transplante alogênico, então, a maioria deles portadores de leucemia linfocítica aguda, seguido pela leucemia mieloide aguda, menos frequentemente situações não oncológicas, como adrenoleucodistrofia, já citado pela doutora Carmen, anemia de Fanconi e outras situações. A curva de sobrevida de todos os pacientes submetidos a transplante alogênico, então, está num platô de 62% de sobrevida, o que isso nos deixa bastante animados, visto que todos esses pacientes submetidos ao transplante, eles só foram indicados ao transplante por serem portadores de alguma situação de risco para recaída. Com certeza, essa população, não sendo submetida a esse procedimento, teria uma curva de sobrevida muito próxima aqui dos 10%. Aqui, então, os dados de transplante de medula óssea apresentados na Sociedade Brasileira de TMO, dados nacionais, né? Mostrando assim que os nossos dados de sobrevida são muito semelhantes. A sobrevida global no Brasil feito em transplantes pediátricos, né? Vocês lembram dos slides anteriores que a situação aqui é um pouco mais favorável. E conforme o tipo de transplante, quando se utiliza células provenientes de doadores aparentados, a grande maioria irmãos, a sobrevida significativamente superior quando utilizado células de doadores não aparentados do redome, que também é um achado esperado. Aqui os dados de sobrevida global no Brasil, em 2 anos, então mostrando 61%, e dos não aparentados, sobrevida de 38%. Agora o doutor Cláudio vai dar sequência, né? A gente vai fazer um jogral, eu não sei se o pessoal mais novo está acostumado com o jogral, mas quando a gente era jovem, né, o Sérgio, a gente ia lá na frente e declamava...
Minha Terra Tem Palmeiras, onde o canto sabe. Isso era o jogral. Eu não sei se o pessoal agora mais novo é submetido a esse tipo de situação. Bom, eu vou comentar um pouquinho sobre o que a gente fez de transplante autólogo, que é a maior experiência. Evidentemente, o mais comum é o neuroblastoma. O neuroblastoma, só para quem não está acostumado, apesar do nome, é uma doença do sistema nervoso simpático, e ele cresce em cima da glândula suprarrenal. Então, apesar do nome, ele não é um tumor cerebral. Seguido de Hodgkin, de Ewing e de tumores do sistema nervoso central. Mas o neuroblastoma é a nossa grande indicação. Diferente do alogênico, a maioria das nossas coletas aqui é de sangue periférico. A gente realmente só coletou medula óssea, ou medula óssea mais sangue, na impossibilidade de coletar. Porque para esse tipo de transplante, o que é até a diferença? O sangue periférico concentra mais células, então ele pega mais rápido, né? A recuperação é mais rápida. Mas no transplante alogênico, a gente não escolhe muito o sangue periférico, principalmente em pediatria. Isso a gente fez ali, um pessoal no consenso, porque ele aumenta a incidência da doença enxerto hospedeiro. Então, em criança, a gente usa bastante para autólogo, e no alogênico a gente quase não usa o sangue periférico. Essa é a sobrevida do transplante autólogo, e vocês veem assim que a maior parte da queda dele, eu não detalhei, mas é muito por recidiva e muito pouco por toxicidade. Vocês viram, a nossa mortalidade relacionada ao transplante estava em torno de 7%, mas se eu pegar dos 5 anos para cá, isso cai em torno de 3%. Quer dizer, a gente perde um paciente a cada 50 transplantes autólogos de toxicidade do procedimento. Isso é a nossa sobrevida de linfoma de Hodgkin, né? O linfoma de Hodgkin é uma doença que é assim, altamente curável em primeira linha, e que a gente tem feito transplante só detalhando aqui. A gente nunca perdeu um paciente de linfoma de Hodgkin por toxicidade relacionada ao transplante. Então, a gente já tem uma curva bem antiga, bem madura. Toda essa mortalidade foi por recidiva da doença. E agora nós já estamos com dois Hodgkins que estão fazendo um transplante alogênico, como eu acabei de ver, agora já está seis meses pós-transplante. Isso é a sobrevida do neuroblastoma, né? Pode parecer uma curva não muito interessante, só que a sobrevida antes do advento do transplante, ela era inferior a 10%. E eu, particularmente, não tenho nenhum paciente da época pré-TMO que tenha sobrevivido, um neuroblastoma avançado, que tenha sobrevivido ao tratamento. Assim, eles acabavam, respondiam e faleciam. Isso aqui é a experiência que a gente apresentou uns 5 anos atrás, né? Nós fazemos parte de um grande consórcio de centros, grupo brasileiro, né? Esses são dados acumulados, retrospectivos, mas o que a gente já vê, assim, fazer transplante em primeira remissão é sempre melhor, e você vê que a sobrevida do neuroblastoma é em torno dos 30%, claro, é um grupo grande, tem coisas de 20 anos atrás, mas comparando com quase nada, é um resultado bem interessante. Só as coisas que a gente tem publicado, né? O nosso grupo consegue, apesar do tamanho pequeno, publicar bastante. Então, já várias publicações internacionais. Isso é um estudo colaborativo com a Carme, com o pessoal da genética. Agora está em andamento um outro trabalho. Relatos de caso. Essa aqui é uma letra. Eu sempre gosto de contar até para os estudantes. Porque uma coisa está escrita em inglês e vem lá de fora, não é porque ela seja perfeita, porque a gente tem medo disso. Essa letra foi escrita, eu, Lauro Brunetto, a gente escreveu, ela levou 2 anos para ser publicada, que a gente criticou um estudo no exterior, dizendo que ele tinha erros graves de estatística. Ela foi publicada depois de 2 anos e não teve reply. O estudo realmente tinha erros graves de estatística, e a letra ficou. Outros trabalhos que a gente foi, até, por exemplo, a Luciana Cruz aqui usou também nossa população de pacientes, fez seu mestrado, isso aí foi publicado, esse artigo dela, inclusive, acho que ele já tem mais de 20 citações. Alguns pôsteres que a gente apresenta, tanto individualmente como com o grupo brasileiro. Né? Outros trabalhos aqui, mostrando doenças raras, por exemplo, com polissacaridose, que a gente estava morrendo de medo de fazer, mas a Carmen nos encorajou. E por que aumentou a procura? Bom, a Carmen já disse, novas indicações, entre as quais doenças genéticas, melhora na qualidade e no tamanho do registro, são 2 milhões e meio de pessoas, esse registro, em pouco tempo, ele vai ser o segundo maior do mundo. É uma coisa impressionante o trabalho que o pessoal está fazendo lá. O redome está mais ágil, nós estamos achando mais doadores, aquelas viagens internacionais estão diminuindo, o pessoal vai para Recife, vai para Curitiba, às vezes até o doador vem até aqui.
O serviço está sendo reconhecido como centro de referência, encaminhamento precoce e também o que aconteceu, a qualidade do atendimento como um todo melhorou. Esses pacientes com neuroblastoma às vezes faleciam antes de chegar ao transplante, paciente com LMA falecia antes de chegar ao transplante, a aplasia falecia antes de chegar ao transplante, as adrenoleucodistrofias, então eles estão chegando antes, estão sendo bem tratados. Melhora da tipificação do HLA, né, como um todo, e o registro, o redome melhorou muito isso. Só para vocês terem ideias, a gente olhava 6 numerozinhos, 6 locos, agora a gente olha 10 numerozinhos. Então, a gente notou nitidamente a melhora dessa sobrevida. Melhora da estrutura física. Nós temos agora a terapia aqui, então nos ajuda bastante, são bastante disponíveis. O pessoal todo da equipe multidisciplinar está mais capacitado. O banco de sangue consegue nos atender a demanda, né? O banco de sangue ele fica lá quietinho, mas ele consegue fazer muita coisa, porque isso dá uma demanda tremenda, eles têm atendido, têm coletado das crianças de baixo peso, têm suprido essa demanda, têm radioterapia, agora nosso banco aí tem um banco de cordão que já está linkado nessa rede. E o serviço de imunologia também, cada vez mais envolvido, as técnicas mais rápidas, então com isso a velocidade aumentou bastante, e com isso, evidentemente, que a procura aumentou. Bom, isso aí eu não consegui botar todo mundo, porque eu tirei várias fotos, mas faltou um monte de gente, né? Então, uma parte do pessoal da equipe médica, mais o pessoal do Terceiro Leste, que eu fui fotografando, nosso Terceiro Leste está em obras, tá, então a gente está provisoriamente no nono, faltou 60% das pessoas, eu fui ficar fotografando 5 turnos. Todo o pessoal do Quinto Sul, faltou um monte de gente também, desculpa quem não foi fotografado, mas eu passei o dia e parecia um fotógrafo. E essa nossa paciente que essa semana deve estar tendo alta. Essa é uma fotografia, se vocês estão de longe, estão vendo que é um leãozinho, né? Ele representa aí, as nossas são já são cerca de 1.200 pacientes sobreviventes, dentre os quais você tem um grupo de transplante, que o Lauro comentou, quer dizer, se a gente não tivesse feito transplante, sem dúvida, esse grupo aí de 140 crianças, agora não tenho o número de cabeça, de 150 crianças, você teria, não 150, você teria 15 crianças sobrevivendo. Se você consegue, se a gente aproxima, né, consegue ver o rosto de todas essas crianças. Isso foi um trabalho bacana de 2 voluntários que fizeram isso aí. Eu queria agradecer a vice-presidência médica pelo convite, agradecer, já está agradecido a todo o pessoal aí do Quinto Sul, do Terceiro Leste, as áreas de apoio, principalmente o Banco de Sangue, o Serviço de Imunologia, representado aí pelo Dr. Jubim. Agradecer a Carmen, que se dispôs a vir, e ao Genzyme, que gentilmente possibilitou a vinda dela. Não sei se eu esqueci de agradecer alguém, eu não trouxe cola. Eu acho que nós andamos bem, estamos com 12 minutos para ampliarmos a discussão. Eu convidaria o Lauro, a doutora Carmen e o Cláudio para sentar à mesa. E quero reforçar os agradecimentos a todos os citados, mas em especial ao professor Jobim, Serviço de Imunologia, e o professor Torno, Banco de Sangue, porque os serviços são essenciais para que a gente possa desenvolver esse programa. E ele é, obviamente, extensivo a todos da equipe multidisciplinar. Então, eu queria colocar as perguntas à disposição dos presentes. Professor Giuliani. Queria cumprimentar aí a excelente apresentação. Sempre um prazer ver a Carmen falar com tanto entusiasmo das coisas, o Lauro, o Cláudio. Eu tinha uma pergunta, assim, a gente tem, não só na genética, óbvio, todas essas doenças que são submetidas a transplante, tem uma janela pequena entre a indicação e a realização. Quais são os principais gargalos hoje para se conseguir um transplante no tempo que ele ainda contribui para resolver aquela situação, para aumentar as chances de cura da doença? Quais são
Roberta, a gente participou desde do primeiro transplante de doador não aparentado, onde a gente fazia essa busca inicialmente lá em Curitiba. A maior dificuldade hoje em dia é realmente não tá em achar um doador, né? Porque, principalmente para as crianças com doenças genéticas, o que a gente acaba pegando é um sangue de cordão umbilical, mesmo que existam algumas incompatibilidades, já que a doença vai matar, do ponto de vista neurológico, muito mais rápido do que, às vezes, as complicações relacionadas ao transplante. Então, o que dificulta hoje em dia, na verdade, é você realmente conseguir o leito, né, para essa criança ser internada num tempo hábil. A gente tem esse, o gargalo do leito é seríssimo. O gargalo que a gente tem também seria, principalmente, entre achar o doador e o paciente ser transplantado, porque a burocracia ainda é muito grande quando você determina em 48 horas, 72 horas, você acha um doador no registro internacional. Isso pode levar, às vezes, até um mês no registro brasileiro, por dificuldades assim, de pessoal que eles têm mesmo, não por uma falta de vontade. E aí, entre você achar esse doador, que você poderia ter achado em 72 horas, e o doador está dentro da unidade, aí esse também é um passo do processo burocrático que atrapalha muito. Por isso que nos transplantes que a gente fez, tanto na mucopólise tipo 2, como na doença de Krabbe, nós começamos a procura enquanto a mãe estava gestando, então a gente fez o DNA do feto, procurou o doador, fez toda a parte burocrática. Quando o nenê nasceu, aí nós confirmamos o diagnóstico e aí fizemos o transplante em torno de 20 a 30 dias de vida, né? É a única chance mesmo que a gente tem aqui no Brasil ainda. Espero que melhore ainda essa parte. Professora Lúcia Sila, precisa do microfone? Pode falar então, professora. Primeiro, parabéns. Eu fico... A Carmen é uma unanimidade nacional, né? Parabéns ao grupo da Oncopediatria pelos resultados. Eu acho que é fantástico a gente ver isso. A gente tem uma longa trajetória e fica feliz de saber que esse espaço que se abriu foi muito bem ocupado e com resultados excelentes. Mas eu queria fazer dois comentários, além desses. Eu sou da Câmara Técnica, membro permanente da Câmara Técnica, junto ao Ministério da Saúde, do transplante de medula, foi recém-eleita. E eu não sei se vocês sabem que nós estamos agora discutindo as indicações, e aí o Juliane... Tá, nós estamos agora discutindo as indicações e decidimos abrir, pelo menos a nível da Câmara Técnica, para várias das doenças, incluindo anemia falciforme, incluindo mucopolissacaridose, doenças de erro inato, que não eram, digamos, contempladas diretamente na portaria. Está aberta a questão, então é a hora de fazer sugestões, né? Sobretudo do grupo da pediatria, a Liane Daut, que não pôde estar aqui hoje porque está na Europa, fez uma recomendação, já deixou, e eu gostaria de levar, então, a Brasília o que vocês precisarem também, as indicações. E a outra coisa, para finalizar, Carmen, nós temos, eu achei tão engraçado, nós temos o primeiro residente... A residência em hematopediatria do Brasil saiu aqui, no serviço de hematologia. E aí nós temos residentes, sim. Eu fiquei interessante que vocês lá em Curitiba não tenham. Nós não conseguimos ainda, né? O estabelecimento do serviço pediátrico demorou muito, principalmente porque nós éramos uma unidade mista, como eu sei que vocês também são aqui, né? Com o grupo de vocês. Então, foi muito difícil aí o estabelecimento de conseguir residentes hematologistas e oncologistas pediátricos. Estou à caça, qualquer pessoa que queira, super bem-vindo. Os nossos são nossos, não vem. Mas vai que sobra. Né? Então, assim, realmente, assim, a parte da hematologia e oncologia pediátrica, infelizmente, o volume de pessoas que queiram fazer essa disciplina está diminuindo mais ainda do que de adulto. Temos mais duas perguntas, então, do professor Gilberto e depois do professor Jobim. Só queria um comentário da doutora sobre a experiência internacional com diabetes tipo 1. Eu achei tão interessante essa novidade, né? É muito bacana. Na verdade, quem liderou isso tudo
foi um brasileiro maravilhoso aí, um amigo nosso chamado Júlio Voltarelli, que é porque tá toda a publicação realmente dele está em inglês, junto com todo o grupo de doenças autoimunes. Então, eles acabaram, inclusive, agora reavaliar os dados deles aí, mostrando que realmente uma grande proporção dos pacientes consegue, se forem diagnosticados precocemente, em torno até de 6 semanas do diagnóstico, eles conseguem, aí, através do mecanismo imunológico, você não teve uma destruição importante das ilhotas pancreáticas ainda, você consegue reverter esse processo e em torno, aí, eu acredito que em torno de 60% desses pacientes permanecem livres de insulina. Existe a recaída, né, e essa recaída geralmente é resgatada com baixas doses de insulina. O Júlio está no mundo inteiro agora fazendo toda essa apologia aí do transplante autólogo no diabetes mellitus e o protocolo é aprovado pela CONEP, inclusive. Com certeza. Abrir agora a partir de abaixo de 12 anos de idade, porque geralmente não só estava aberto esse protocolo para os adultos. Ô, Carmen, a questão de um mês e meio, nós tivemos uma reunião em Pittsburgh sobre a tipagem para transplantes ao nível de epítopos. Nos órgãos sólidos, pelo menos, está se identificando que o HLA, a molécula inteira do HLA, não é o objetivo, não, o linfócito B não enxerga a molécula HLA, ele enxerga pedaços, que são chamados epítopos, e pedaços menores, chamados applets, que são de 3 a 4 aminoácidos. Então, a resposta imunológica não se dá contra a molécula inteira, mas contra epítopos. E, engraçado, porque lá apresentaram, tinham 80 centros representados, e ninguém falou em transplante de medula óssea. E eu me deu um, assim, me faltou de perguntar, e o transplante, e o TMO, como é que é? Porque estão usando já, o Eurotransplante iniciou já a tipagem por epítopos para o transplante renal. Então, eu antevejo que vai haver uma modificação grande em relação a essa, o HLA continua sendo tipado, mas ele é transformado por um software em aminoácidos. Como você acha que isso poderá, será que poderá acontecer a tipagem, a identidade por intermédio dessa subtipagem? Eu não tenho dúvida disso, né? Eu acho que os próximos anos vão mostrar para a gente uma evolução enorme, principalmente aí na escolha do doador e na tipificação, mesmo com a identificação de outros fatores muito importantes, como os antígenos herdados maternos, como os antígenos aí do LOC-C, que são os antígenos do gene KIR, né? Então, eu acredito que a gente vai ver muita coisa ainda enquanto a gente tá por aqui, em relação à seleção, à melhor seleção do doador. Que bom. Temos tempo para mais uma pergunta. O professor Sérgio lembrou muito bem os 15 anos que se comemora em breve da Casa de Apoio aqui do Hospital de Clínicas. O Cláudio mostrou aquela imagem bonita, Carmen, do Leão da Coragem, que simboliza toda a mensagem, né, que se coloca para a comunidade que apoia as iniciativas em prol da criança com câncer. E é emocionante pensar que das 1.800 crianças com câncer tratadas no serviço, 1.258 crianças que aqui estão mostradas na fotografia têm completado com sucesso o tratamento. Muitas delas de transplante. Então, a Casa de Apoio é outro espaço que o Hospital de Clínicas oferece aos pacientes e às famílias. E agradeço ao professor Sérgio pela lembrança dessa comemoração que nós vamos fazer. Mas acho que nós temos 2 minutos e foram apresentados aqui uma série de itens em que não há polêmica. Teria inúmeros que são um pouco mais polêmicos. E a questão da oncologia pediátrica, por exemplo, Carmen, a gente tem dados de São Paulo e do Rio Grande do Sul de centros de referência com sobrevida de 70%, tanto em câncer pediátrico como em transplante.
e tem dados de base regional e estadual indicando sobrevida de 40%. Então, significa que nós temos no país centros atendendo crianças com câncer, talvez atendendo transplante, com sobrevida inferior à desejável. Recentemente, no Journal of Clinical Oncology, de maio, foi publicado um artigo que mostrou o impacto da sobrevida dos pacientes transplantados quando atendidos em centros acreditados. Então, você encaminhar um paciente para um transplante em um centro experiente é muito diferente. Isso torna para nós todos um... Para quem tem o peso da responsabilidade política das decisões, o que fazer, né, com essas áreas menos assistidas? Eles deveriam encaminhar os pacientes para um centro que tem uma chance superior de sobrevida ou desenvolver o seu próprio, sua própria experiência? Então, são questões interessantes que eu acho, do ponto de vista ético, né, do ponto de vista político, devem ser consideradas. E eu acho que nós estamos testemunhando também, e a audiência que, dos que estão presentes hoje aqui, eu acho que tiveram uma exposição a muitas coisas durante o seu período de treinamento no Hospital de Clínicas, professor Sérgio, mas nós viemos de uma época, eu quando cheguei no Hospital de Clínicas há 20 anos, todas as crianças com câncer eram atendidas pelo serviço de oncologia clínica do hospital. Então, o que a gente observou ao longo dos anos, principalmente nos hospitais universitários, e a gente viu essa história em Curitiba, o professor Pasquini, né, que desenvolveu há mais de, quanto, Carmen? 30 e poucos anos, né? Um dos pioneiros do transplante. Né? Hoje existe um serviço especial pediátrico, né, que integra, obviamente, com todas as áreas e beneficia as crianças. Nós falamos de cura, né? Nós, em oncologia pediátrica, viemos de uma era que a gente chamava cura a qualquer preço. Nós precisávamos curar os pacientes. E eles sendo curados, a gente percebeu as sequelas, os efeitos do tratamento. Então, hoje, nós estamos vivendo uma era de cura ao menor preço, né? Eu acho que essa questão reflete a história, né? As especialidades pediátricas eram atendidas por especialistas de adultos, e hoje se vê, se estabelece, principalmente nos centros universitários, a importância do reconhecimento de que é uma criança que tem um futuro pela frente, que é importante que a gente, como a senhora disse, esteja atento aos efeitos tardios, e por isso é importante entender de pediatria, né, individualmente ou no seu conjunto de equipe multidisciplinar. Então, apenas com o intuito de dizer que, infelizmente, em uma hora, né, professora Carmen, nós abordamos aquilo que é mais importante, mas teria outros temas igualmente importantes, e quem sabe seja oportunidade para um novo convite a senhora compartilhar conosco essa experiência aqui. Não sei se o professor Sérgio tem algum outro comentário. Era isso? Muito obrigado, então, a todos.